E a gente comparou com os dados mundiais de carro. Então, por exemplo, e você precisa pegar uma métrica porque as coisas são diferentes, né? A quantidade de voos, quantidade de carros andando. Então, a gente pegou uma métrica de número de vidas perdidas a cada 100 mil viagens de carro ou de avião com passageiros. O de carro dá uma média de 5,5 mortes a cada 100 mil viagens. E o de avião dá 0,03. Então, morre zero. Não Quando é você compara. 0,3, não é 3, é 0,03 0,3 contra 5 e pouco. 5,5 e